Prova sendo realizada aqui em Birubá com o Clube de Automobilismo aqui da cidade de Birubá, que é o CIA. Clube Ibirubense de Automobilismo. E contando com o apoio, sempre, né? Sempre com o apoio de toda a rapaziada. Atenção, piloto, está fechando o treino livre, hein? Atenção, piloto, está fechando, acabando neste momento o treino livre. Dando um tempinho para todo mundo almoçar. Ajeitar o carro aí, preparadores dar aquela última retocada dos carros. Uma e 15 por aí, estamos iniciando os pegas. Atenção, pilotos categoria original e turbo C, vem para a pista. Atenção, pilotos categoria original e turbo C. Original e turbo C, vem para a pista. Pista lá no esquerdo, é o Kleber Augusto Regra, 9-0.